Órale. El mismo. Bueno, sofre está mi amigo. Tô mexido. Saber, mas é como é que você. Tô cheio de ovo? Não, tá nada. 6h30 lá? Então dá pra sair aqui mais ou menos umas 5h40. Daí passo, compro o gelo, nem né? Deixa chegar cedo, tá bom. Dá nada. Eu vou levantar aí 5. Porque o meu tá tudo pronto. O meu tá tudo pronto. Eu não vou nem tomar banho. Só tomar banho. Não é nada. Tchum, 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 tchum. Dá pra jogar uma. Oh, desgrama. Eu vou comer já. Estou com fome. Com fome. Lalalala.